parte a destra si può marcher, consiste, cito, a effettuare la milagrosa mutazione da semillanza e diversità, a tornare individuale aquilo che ha de mais genérico, a buscar das próprias especificidades, das anomalias de cada homem e cada mulher, não supõe a conformidade na realidade. Ao biógrafo, escreveu Marcel Duhamel, não lhe cabe a preocupação de ser verdadeiro, ele deve criar em meio de um caos de traços humanos. Em meio a esse grosseiro conjunto, o biógrafo seleciona o material para compor uma forma que não se pareça com nenhuma outra. Não precisa ser igual àquela criada outrora por um Deus interior, quer dizer, o indivíduo tal como fora, na realidade histórica, desde que seja esta criação única como toda criação. O gênero aparentemente o mais histórico, a biografia, deve, em realidade, afastar-se da história para aproximar-se de uma realidade mais profunda, mais essencial, contando, como faz todo no seu livro, citou, as existências únicas dos homens, quer tenham sido divinos, mediocres ou criminosos. O ideal da biografia e, mais geralmente, da literatura é, citou, diferenciar ao infinito. Seguindo este caminho acima aberto, a leitura do século XX se apoderou do que as novas ideias, talvez dos historiadores, populações, economias, sociedades, culturas, ignoravam, desprezavam ou apagavam. Quer dizer, as vidas sempre únicas, frágeis, oscuras. Nos romances, esta atenção se vincula com as vidas minúsculas, as histórias ínfimas, como exemplo dentro de muitos. Nos 8 capítulos do livro do romancista francês Pierre Michon, Vie minuscule, Vida minúsculas, publicado em 1974 e traduzido ao português em 2004. Mas as existências anônimas, os destinos ignorados se encontram também nos arquivos mestres, como se os documentos geralmente tratados estatisticamente pelos historiadores preservassem traços deles, fragmentos e traços poéticos das vidas singulares. E a história destas linhas minúsculas que Foucault desejava fazer presente no seu projeto de antologias de existências, que apresentou em 1977 num ensaio pensado como uma antologia para uma antologia de documentos dos arquivos do século XVII e XVIII, e um ensaio intitulado La vie des hommes infâmes, a vida dos homens infames, infames, porque ser sem fama, sem glória. Citou Foucault, vidas singulares tornadas por não ser quais acaso estranhos poemas. Eis o que eu quis juntar em uma espécie de carvalho, invertendo o procedimento de escolha, e em existências reais, em vidas breves encontradas em documentos, relatório de polícia, registro de internamento, petição à lei, cartas regias com ordem de prisão, que Foucault localizava, cito, o efeito misto de beleza e de terror produzido por estas, cito, vidas de algumas linhas e de algumas páginas, desventuras e aventuras sem nome, juntadas em um punhado de palavras. Nestas vidas, das quais não se conhece geralmente nada mais que os rastros breves, enigmáticos, escritos pelas instituições, Foucault encontrava existências perdidas,
que nunca habrían sido conocidas, sino un momento cuando se chocarán con el poder o cuando tentarán utilizar las fuerzas del poder. La voluntad de dar presencia a destinos singulares está situada, en este caso, en su límite. Cito, la existencia de esos hombres y de esas mujeres limita exactamente solamente algo que de ellas fue dicho. Lo que ellas fueron y lo que hicieron, nada subsiste. En ese sentido, se invierte la perspectiva que localiza la real de su existencia en la ficción literaria, porque, cito, allí se produce un cierto equívoco, lo ficticio y lo real. Y Foucault concluía, esa pura existencia verbal, face de esas infelices, o de esas fascinoras, seres casi ficticios. La literatura, seja imaginada pelo escritor ou bem encontrada nos arquivos, está assim investida por uma poderosa capacidade de conhecimento quando mobiliza o procedimentos que produzem a verdade da ficção, entendida segundo a fórmula de Pablo Ginzburg como uma história verdadeira construída a partir de uma história fictícia. Não se trata então de afirmar que ficção e história produzem uma mesma verdade, mas de identificar quais são as condições que localizam em algumas obras literárias um discurso verdadeiro sobre a realidade do passado. No seu livro O Fio dos Rastros, Verdadeiro, Falso, Fictício, Paulo Ginzburg enfatiza três dispositivos estéticos que produzem semelhante verdade histórica na ficção literária. O primeiro é a distância crítica, que permite o procedimento do estrejamento, do ostradeie dos formalistas russos do começo do século XX, que transforma a escuta na leitura as realidades familiares é algo estranho, raro, inesperado. Assim está postulada uma tuta ignorância que rechaça a percepção cega das evidências, a excitação automática das costumes, a submissão à ordem. Na ficção, encarnará neste estranhamento as figuras do iletrado sábio, do selvagem civilizado, do campesino, do camponês, astuto, ou os animais das fábulas ou das imagens do mundo ao revés. Um segundo procedimento, próprio da leitura e não da escrita, consiste a retroceder a atenção ao documento da verdade estética à verdade dos fatos. No caso das obras dramáticas, narrativas, se trata assim de inverter a inspiração do historicismo de Rimbaud e de descobrir na construção da verdade teatral ou narrativa, governada por sua própria lógica, a verdade, o fato das formas foram registradas pelas crônicas, pelas histórias utilizadas pelo dramaturgo ou pelo romancista. O terceiro procedimento da produção da verdade estética é o estilo direito livre, que introduz na narração os pensamentos íntimos, secretos, mudos dos protagonistas. Caro Ginzburg observa, semelhante procedimento parece proibido aos historiadores, porque, por definição, o discurso direito livre não deixa nenhum vestígio documental. Mas acrescenta que se a verdade produzida por esta modalidade particular do discurso se situa geralmente mais além da possibilidade do discurso histórico, entanto, os procedimentos narrativos são como campos magnéticos, provocando perguntas e atraem
possibles documentos. Sobre estas condiciones, es como marcar la conciencia de la diferencia entre ese nuevo oficio de historiador de arte o romancista. Un historiador puede tomar por eso lo escrito directo libre e introducir la operación del conocimiento histórico una forma de verdad propia de la ficción. La otra razón para la sedutora más peligrosa proximidad entre la historia como ejercicio de conocimiento y la ficción, sea literatura o mito. En el mundo contemporáneo, el deseo o la necesidad de afirmar, de justificar identidades construidas o reconstruidas que no son todas nacionales, muchas veces inspiró una reescrita del pasado que ignora, deforma o esconde las conclusiones de un conocimiento histórico rigurosamente controlado, un tema que muchas veces desenvolvió el otro. Esa distorsión impone una reflexión sobre los criterios de validación aplicables a la operación historiográfica. La capacidad crítica de la historia no puede limitarse a desvelar las falsificaciones de las imposturas, como recordaba. También debe poder sujetar las construcciones interpretativas a criterios de validación o de rejeción. Atribuir esa función a la historia conduce a preguntarse sobre estos criterios mismos. Deben relacionarse con la coherencia interna, la demostración, o con su compatibilidad con el resultado ya adquirido, o con las aprendas que desde la Renacencia gobierna o critica los documentos. Além disso, la noción misma de prueba que puede debe discutirse. Es legítimo postular una pluralidad de régimen de prueba que sería exigido de la diversidad de los objetos, de los métodos históricos, o debemos elaborar una teoría general de la objetividad histórica que permite distinguir entre interpretaciones aceptables e interpretaciones inaceptables, sin por eso recusar la posibilidad de la pluralidad de las interpretaciones aceptables, legítimas. Estas cuestiones que se relacionan con el estatuto epistemológico propio de la historia tienen una importancia esencial en una época, no sé, en que la relación con el pasado está amenazada por la fuerte tentación de historia imaginada de verdades alternativas. En ese contexto, una reflexión sobre las condiciones que permiten ofrecer discursos históricos que pueden considerarse como representación e explicación adecuada de la realidad de Freud, y no de más, parece esencial e urgente. Esta reflexión que presupone como principio la diferencia, la distancia entre conocimiento crítico y reconocimiento inmediato participa en un largo proceso de emancipación de la historia, tanto de la memoria cuanto de la fábrica. Último punto que quería mostrar. La relación con el tiempo pasado, el tiempo presente, desempeña un papel esencial en este proceso. De facto, la especificidad de la historia y su capacidad de articular las diferentes temporalidades que se encuentran contemporáneas en cada momento histórico. Y esa construcción temporal que sustentaba todo el edificio de la historia y além de la ciencia social, la perspectiva de Baudet. Segundo él, en su artículo Historia Sociológica, publicado en 1968, citó: la historia sitúase en tres patamares diferentes. La superficie de una historia inmensial inscribe-se en un tiempo curto. Es una microhistoria, un
sentito peggiorativo di un concetto che va a dire un sentito positivo come stato. A me è posta una storia contrattuale, seguire un ritmo ma stanco e mai lento. Questo ritmo è un ciclo soprattutto studiato dopo la ruota della materia, un ciclo su interciclo economico. Parallelo, questo recitativo da cultura, a storia strutturale, più di lunga durata, poi in causa secoli interi. Questa storia è stata un limite da quello che si muove e dove muove. E per i suoi valori molto tempo fisso, fa figura di qualche cosa che non varia in relazione a altre storie, ma si va a correre di realizzarsi e che è insomma gravità a volta questa. Mi pare che oggi due questioni sorgono contro a questo poderoso modello das durações sobrepostas e heterogêneas. Em primeiro lugar, devemos encerrar a noção de evento ou ídolo do evento, ou evento ou ídolo, dentro de uma definição tradicional que vincula o evento com a duração livre, a decisão consciente, os fatores políticos. No seu ensaio Nietzsche, a genealogia e a história, Foucault estabeleceu uma estreita ligação entre uma crítica devastadora à noção de origem, que supõe a existência de um evento antes de seu advento, e uma reformulação do conceito de acontecimento. Para ele, o evento deve ser situado nem na continuidade ideal da história de Diana, que finalmente apaga os eventos, nem na nos excedente do curso da história, nas escolhas dos indivíduos da história tradicional. E sim, como sugere a história efetiva de Nietzsche, dentro do que aparece como mais oposto ao tempo curto da superfície da espuma da história, quer dizer, a transformação da relação de dominação. Citou o texto fundamental de Foucault. É preciso entender por acontecimento, não uma decisão, um tratado, um reino, uma batalha, mas uma relação de forças que se inverte, um poder confiscado, um vocabulário retomado e voltado contra seus utilizadores. Uma dominação que se enfraquece, se distingue, se envelhece, e uma outra que faz sua entrada na escalada. As forças que se encontram em jogo na história não obedecem nem a uma destinação, nem a uma mecânica. Elas aparecem no alea singular do acontecimento. Se vê que esse é o evento dessa leitura Nietzscheana permanece violento, brutal, aleatório, inesperado, não designa mais a espuma dos fatos, faz surgir as estruturas, as descontinuidades mais fundamentais. A segunda questão dirigida a Bolden é: podemos considerar o tempo ou as diferentes temporalidades históricas como sendo exterior aos homens, como medida geral de todos os fenômenos. Já o Dieu, no livro Meditação Pascaliana, de 1996, enfatizou que a relação com o tempo é uma das propriedades sociais mais desigualmente distribuídas entre indivíduos e classes. Para mover verdadeiramente com a visão universalista, seria preciso descrever as diferentes maneiras de se temporalizar, referindo-as às suas condições econômicas e sociais de prosseguimento, ser dono de seu próprio tempo, controlar
o tempo dos outros, o Todo-Poderoso é aquele que não espera, ao contrário, faz os outros esperar. Não ter domínio do tempo. São tantas várias modalidades incorporadas da relação com o tempo que expressam os poderes de dominadores e a impotência dos dominados. Estes dominados, escreve Bourdieu, são homens sem futuro, que, tipo, para escapar ao não tempo de uma vida onde não acontece nada e da qual não se pode esperar nada, e para se sentir existir, recorrem a atividades às quais, como as apostas no jogo, a loteria esportiva, o jogo de bicho, os demais jogos de azar em todos os bairros, miseráveis e favelas do mundo, permitem desviar o tempo anulado e uma vida sem justificativa e, sobretudo, sem investimento possível. Uma vida na qual não existe nenhuma relação racional entre oportunidade e justificativa, entre possibilidades e esperanças. As variadas temporalidades não devem ser, então, consideradas como duração nas quais se localizam os fenômenos históricos. São formas de temporalizar-se que asseguram e mostram o poder de alguns sobre o presente e o futuro, sobre si mesmo ou sobre os outros, e que levam o culto ao desespero. E por estas várias razões, o tempo entendido como categoria social incorporada ou a redefinição do evento, que devemos repensar a poderosa arquitetura bodeliana das temporalidades sedimentadas. Conclusão. A reivindicação da memória individual e coletiva levará o nosso tempo ao questionamento das pretensões do saber histórico considerado frio, inerte, em comparação com a relação viva que leva à apreensão do passado no imediatismo de sua reminiscência ou na escrita da ficção. A história enfrenta um profundo desafio quando a memória ou a literatura se encarrega das representações autênticas, verdadeiras do passado, que opõe a força e a autoridade da lembrança ou da ficção ao desconforto na historiografia, segundo a expressão de Joseph de Buchan. E a razão pela qual a história, como eu tentei fazer, deve reafirmar a especificidade do regime de conhecimento que lhe é próprio. Este regime implica o exercício da crítica, a confrontação entre as razões dos atores e as determinações que eles e elas exploram, e a produção de um saber cujas operações e resultados estão submetidos ao critério de prova aceitado por uma comunidade científica dada. Ao reafirmar sua diferença em relação a discursos potentes, ficcionais, memoriais, a história consegue assumir a responsabilidade que lhe compete, tornar inteligíveis as herências e as descontinuidades que nos tornaram o que somos. Deve permitir, segundo Ricoeur, de estabelecer uma memória equitativa. Equitativa, porque obriga as memórias particulares afrontadas a confrontar-se com uma representação do passado situada na ordem de um conhecimento controlado e universalmente aceitado. Mas como se sabe, se tal distinção se acha teoricamente fundada, não pode, ou talvez não deve, desfazer os laços entre história e ficção, história e memória. Por um lado, devemos pensar, como o historiador alemão Bernard Passler, que existem fortes dependências entre a experiência
et au connaissement. Entrer à perception ou à mémoire du tempo et à spontanéité d'histoire. À trois catégories d'expérience qui sont à perception pour que nous se répétions, à conscience de la répétition et au savoir des transformations qui escapent à l'expérience immédiate, correspondent trois manières d'écrire la histoire. La histoire qui enregistre un acontecimento unique, à chronique. A história que desenvolve comparação das analogias para analismos, como na historiografia do século XVI, e a história entendida como permanente reescrita, ou seja, como fundada nos métodos e técnicas que permitem o conhecimento crítico que contribui para o que é considerado de progresso cognitivo acumulado, e que é a história como ciência histórica, tal como se fundamenta a partir do século XIX e tal como a praticamos hoje em dia. Por outro lado, a história não pode ignorar as violências que se esforçaram de fazer desaparecer não só as vítimas, mas também a possibilidade de que suas existências sejam recordadas. Neste sentido, a história nunca pode esquecer os direitos de uma memória que é uma insurreição contra a falsificação, contra a destruição dos documentos, contra o esquecimento forçado, contra a negação do que foi. A história deve, por sua própria exigência de verdade, suas próprias operações, identificar o passado amigo ao centro ou apagado nos arquivos, mas presente nas memórias. Só assim seria talvez possível apaciguar as infinitas feridas que deixam em nosso presente um passado que fora injusto e cruel. Só assim a história pode ensinar o exercício do julgamento crítico, sem o qual não há democracia. Declaramos encerrado esta palestra, sim, obrigado.